Menino Murta, agora eu quero te fazer mais algumas outras perguntas. Você é um jornalista de formação, certo? Sim. Nunca peguei meu diploma, mas sim. Ok. Mas tudo bem. Que seja então. Vamos reformular, independente de ser isso ou não, um jornalista de coração. Positivo. Porque você tem aquele, aquele curiosidade, curiosidade, a, curiosidade, tá a perspicácia aqui. de ir caçar o furo, de trazer a, a informação, de procurar a fonte, de validar. Você é realmente um jornalista das antigas ali. É. Uh, é uma pergunta que vai sair um pouco fora agora, mas eu tenho muita curiosidade. Como você enxerga hoje? E aí eu vou aproveitar aqui pra. pra... Eu... Solta a bomba. É. é... Eu, tô, eu tô vendo que você tá todo meio. Como é que eu vou assim, falar assim? Vamos ver. Vou te fazer uma pergunta. Hoje, eu, pode ser uma, é uma impressão minha, mas eu vejo que tem muito conteúdo sendo produzido por jornalistas e não jornalistas, mas eu vejo que muitas das pessoas uh, têm acabado. Eu, eu não me sinto podendo confiar em muitas das coisas que eu vejo na internet. E isso também gera uma desconfiança no meu próprio trabalho. Certo? Certo. É... Você acha que isso era algo que sempre acontecia? E aí eu vou reformular. Ou seja... Não, eu, eu vou formular. Porque eu vejo às vezes o cara falando que tal coisa é boa porque ele ganhou para falar que aquilo ali é bom. Uhum. Ele recebeu dinheiro para dar aquela opinião. Na verdade, quando você já recebe dinheiro para algo, naturalmente que já te leva a crer que aquilo ali é um... Né? Já te dá uma, um bias, já te dá uma pesada naquela opinião. E eu tenho visto, não sei se talvez porque eu não me interessava tanto sobre o tema ou não estava tão in, imerso nisso aí, mas eu vejo às vezes umas coisas que eu acho meio bizarras e que muitas das vezes uh, a gente vê muita gente respaldando e indo aonde o dinheiro está. Sempre foi assim. É uma opinião que talvez eu esteja equivocado. Ou, ou você acha que isso tem sido algo que tem uh, piorado agora com o passar do tempo? Uh, acho que é uma pergunta extremamente inteligente e extremamente desafiadora, sabe? Uh, eu não... Como é que eu posso colocar isso? Eu, eu não vou... Eu vou só trazer para ti a seriedade com algumas coisas que já, eu já vi serem tratadas dentro do jornalismo. Uhum. Há muito tempo eu trabalhei na Quatro Rodas e... Há muito tempo, muito tempo. Eu era jovem, magro, tinha cabelo para caramba e tal. Eu acho que essa história não é legal de contar. <laughs> acho que é meio pesado, mas assim, eu naquela época, eu tinha tava desenvolvendo o meu primeiro gol de track day e recebi um jogo de roda da de uma marca, tá? E que não era montadora, mas era uma marca relacionada ao setor automotivo. Comentei lá dentro, um Jorge falou: "Cara, isso não pode". Eu falei: "Oi, eu não sabia não foi maldade uhum. eu fui conversar com um dos cabeças ali da redação pa contei a situação e a pessoa foi incrível comigo no, no sentido de poder conversar explicar falou cara isso não pode tudo mais blá, blá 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 blá". então duas opções ou você não faz mais parte da equipe ou você devolve e, e não foi grosseiro colocando assim não foi grosseiro uhum. aquela pessoa ela estava me transmitindo uma informação by the fucking book Uhum. Era o que podia e o que não podia. Justamente Sim. porque entrava nessa questão de ética, moral dentro do jornalismo, que você pode, não pode e tudo mais. Uh, e eu optei por sair. É, eu vi e entendi que aquilo ali não era o meu lugar e tudo mais. Uh, equipe fantásticas, profissionais fantásticas. Equipe, equipe fantástica, profissionais fantásticas, etc. Mas eu senti que não era o meu lugar ali, enfim, talvez eu não fizesse parte mesmo. Então assim. Uh... <laughs> Tem muito lugar, acho que muita época, assim, que a coisa era mais cisuda. E eu acho que a coisa foi ficando mais. Digamos assim, porque até então, naquela época, voltando mais tempo antes de mim mesmo, uhum. informação era algo que cabia somente, basicamente, aos jornalistas. A mídia claro. era dos jornalistas. Uhum. Então, uh, conceitos de ética moral certo e errado sempre existiram. Claro, claro, claro. E muitas empresas trabalhavam sempre por isso. Agora, eu não consigo te garantir. Que todas as empresas e/ou bar ou profissionais sempre seguiam essa linha. Uhum. Isso é um ponto. De qualquer forma, eu ficava mais mascarado. Eu acho que ficava uma coisa muito mais difícil de você. Porque eram aqueles, sei lá, quatro mídias, cinco mídias, duas rádios, duas. Enfim. Uhum. Uhum. Uh, a abertura das mídias, onde todo mundo é mídia, eu sou mídia, você é mídia, qualquer um que está assistindo pode ser mídia. Sim, também. Sim, a partir sim. do momento que você transmite uma informação, você virou mídia. Né? Informação descentralizada. <coughs> Perfeito. Isso eu acho esse conceito fantástico. Só que a gente está falando de ser humano. Uhum. Então, uh, sim, existe dinheiro no meio. Sim, muito. Uh, inclusive, é, muitas das montadoras é, separam as, os trabalhos de jornalistas e influenciadores digitais. Ok. Não são a mesma coisa. Uhum. Né? Na teoria, por concepção. É que hoje em dia todo mundo ama, ou muita gente até chama, ama odiar jornalista. Ou falar mal de jornalista, que jornalista é tudo igual. É, XYZ. E não é, o, não é o que eu falei, tá? Não, então, mas por a, exemplo. Até porque eu não tô falando, não. a grande maioria do que eu tava falando não era exatamente jornalistas. Porque hoje, isso na verdade, é mídia, você é. pode. É, é mídia. Não, em eu, geral. Não, eu não tô te acusando, sim, falando, sim, mas por sim, exemplo, sim, sim, falando com total respeito, porque isso é aberto. Mas o ADG só cacetado em jornalista. Uhum. Em quase todo vídeo que a gente vê. É, tô quase todo não em vários vídeos que eu já vi e tudo mais Sim. e eu não digo isso num tom de raiva ou desrespeito e tudo mais cara é a opinião dele eu eu Márcio Murto, sou formado em jornalismo e tudo mais não tenho obrigação de tentar convencer ou falar mal do ADG por conta disso cara é, é o ponto de vista dele beleza uh, mas por exemplo o ADG ele é um difu ele, ele difunde informação uhum. né? então ele tem ele consegue cumprir por exemplo o mesmo papel de um jornalista ao transmitir informação e conhecimento. Teoricamente, você não precisa de um diploma de jornalista para transmitir informação, conhecimento, fatos, dados e por aí vai. Então, no limite, pode tudo entrar para o mesmo limbo, digamos assim, do essa informação é confiável. Assim como, por exemplo, é uma provocação saudável e sem maldade, mas por exemplo. Existe um jornalista que está passando uma informação duvidosa porque acredita-se que ele está recebendo daquela marca para falar bem daquele produto. Uhum. O ADG não pode fazer a mesma coisa? Ou você? Ou sim, eu? Sim, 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 sim. Então, é... existe um limbo muito mais complexo hoje do que parece que as pessoas tratam com muita uh, levianidade. É tudo muito leviano. Levianidade, uhum. eu não sei nem se existe na cultura do Campeonato, porque eu estou meio Mas é tudo muito leviano, é muito de tipo, um lado para o outro. E sim, tem informação que é comprada, sim, tem matéria que é paga, sim, em grandes, gl em grandes emissoras ou em pequenos, é, pequenas mídias. Uhum. Tem e vai ter cada vez mais. Era essa a pergunta, mais ou menos assim, Era sim? mais ou menos nessa linha, sim, sabe? Eu, eu, uh, eu, porque eu tenho visto um aumento disso. Então a minha dúvida era se isso sempre foi algo que existiu, sim. ou se realmente era algo que é algo que a gente está vendo que aumenta agora. Eu acho que talvez seja uma tendência natural de aumentar, porque como você falou, o número de fontes aumentou exponencialmente quando você coloca qualquer um hoje Confiáveis com confiável um celular. Ou não, é. é exato, exato. Acho então, que a grande mágica a... disso é, quando você é você essa, vai né? Transmitir uma notícia, uma informação, na teoria, cara, você tem que tomar cuidado com os termos que você vai usar, porque um termo errado te leva a criar uma coisa. Então é um bagulho muito sério quando a gente pega nesse ponto de vista mais sisudo. E, tipo assim, para você ser um bom jornalista num determinado assunto, você tem que estudar o assunto. Uhum. Você tem que entender sobre o assunto. e é, Falando pelo princípio de jornalismo, né? Uhum. Uhum. Então, tipo, nos Estados Unidos, as revistas, é, muitas revistas automotivas, a coisa mais fácil para eles era pegar engenheiro, mecânico, e ajudar a ensinar esse cara a escrever do que pegar um jornalista que sabe escrever bem e ensinar sim, toda ó. a parte da engenharia. Sabe? Tem esses pontos que são super delicados, assim, é de, tipo da informação, da qualidade da informação. Agora, tu vai encontrar, sim, muita mídia é, independente, porque é com informação de qualidade uhum. e tudo mais. Só que às vezes, por exemplo, já aconteceu é, muitas vezes no PM chegar a empresa com uma boa grana, vamos falar, eu quero que você fale esse texto aqui. Aí tu olha. Oi? Aí tu vai ver puta bicho, vai colocar a cabeça no travesseiro à noite dizendo isso, pessoal, ou não? É, eu acho mais esse o ponto, né? Porque, logicamente, eu posso ganhar uma grana para fazer... Bom, cara, o TunerCast só tá aqui porque a gente tem apoio da Insider, porque a gente tem apoio da Servitec. Como apoio, você pode entender que é grana para conseguir sustentar toda essa estrutura. Mas, cara, é... no fim do dia, a gente olha lá e eu falo, cara, porra... É... É complicado pegar e colocar uma marca que eu não gosto. Ou melhor, pô, ah, chegou uma empresa que fabrica turbinas. Ah, não, tal, tá, quero entrar aí no canal. Puta velho, mas eu não uso essa turbina em carro nenhum meu, cara. Uhum. Como é que eu vou receber um dinheiro para falar e para fazer propaganda. Mas obviamente, eu entendo que isso aí seja uma peculiaridade porque, Exato. Cara, eu não dependo dessa grana para fazer aquilo ali. Então eu entendo que é uma cruz e uma espada animal. É. Né? É, eu já passei por isso. Vou passar por isso. Uh, outras pessoas do segmento vão passar por isso também. Eu acho que é, entre aspas, tem uma parte aí de uma normalidade. E outra, é, tem um, As pessoas que também têm esse ponto. Tá? Muita gente, inclusive, já deve estar tá falando isso aqui, porque jornalista tem que fazer isso, jornalista tem que fazer aquilo. O brasileiro é vítima de tudo, né? Tipo. Ah. Eu, eu, eu vou, agora eu vou dar na cara. Deixa eu, deixa eu botar isso de volta. No, na cara, não, doutor. Na cara, sim. Para não, é... não estragar o enterro. Bicho, faz o seguinte. tipo Normalmente, é... porque o que acontece? Falando sobre mídia comprada ou não, matéria paga ou não, o que, que foi? Não, nada. Não, pode continuar. Tá bom. É... Cara, você, ser humano, cidadão, uh, você pode escolher o que você vai consumir de informação ou não. Então, ao invés de gastar seu tempo, energia, dinheiro falando mal que mídia X, Y, Z faz isso, pessoa X, Y, faz aquilo, bicho, sabe o que você pode fazer? Você pode ser uma pessoa saudável e feliz e cair fora e consumir o que te faz bem. É. Eu acho que isso é, é, isso é muito real e falta hoje, essa noção do tipo... Ah, mas vai... Porra, todo mundo quer virar justiceiro. Bicho, você não concorda se você sente que essa informação está sendo manipulada, etc, etc, etc. Não consuma e não gaste seu tempo, energia e dinheiro falando mal, reclamando. Tem uma porrada de coisa que eu vejo na internet que eu não concordo. Eu vou gastar meu tempo para ficar reclamando de X... Não, mano, eu vou consumir o que eu concordo ou não concordo. Então acho que assim também tem um ponto de que o brasileiro também tem o direito e o dever de ser ativo. E tipo, mano, não é cancelar o que ele não concorda, mas tipo simplesmente deixa para lá. de da audiência, de da relevância. Por hum, ele é. vai. Não, acho que é uma, acho que é uma ótica bem saudável. Bem, é bem saudável. E dá para aplicar em qualquer coisa, não só no no, no, no sentido automotivo. Mas ainda vejo muitas matérias ali que me agradam vejo muitos jornalistas ali que, Entende, que pô, produzem cara. conteúdos assim que eu olho e falo olha porra legal não é falar bem ou não não é não é falar algo que eu concorde mas é falar algo que às vezes eu discordava mas ao ouvir aquilo ali eu, eu às vezes mudo de opinião